O que é o rock brasileiro? Depois do sucesso da série na TV, o Multishow traz para você o livro Que Rock é Esse? A história do rock no Brasil e suas curiosidades, contadas por grandes ícones da nossa música. Garanta o seu e descubra Que Rock é Esse? Um lançamento Multishow Livros e Editora Globo. Que beleza!